Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês o que eu tinha falado no vídeo de hoje de manhã, que é, a gente vai fazer uma nova série chamada Trap Day. Trap Day, não é Track Day não, é Trap de armadilha, tá ligado? Trap Day, pois é, eu criei uma corrida aqui com a galera dos procurados, tem uma galera imensa com a gente aqui. E hoje é o seguinte, a gente vai correr essa corrida, tá ligado? E tem muita coisa que pode acontecer nessa corrida, tá ligado? É meio que um corrida surpresa que a gente fazia antigamente, carro surpresa. Só que na corrida surpresa, a intuição era só você ir. Não tinha trap na corrida, né, Guima? Não tinha trap, era... A intuição era só você ir. Aqui não, aqui tem muito trap mesmo. A galera vai ter que escolher quem passa, quem não passa, se é um, se é outro. E, mano, dependendo do tempo da corrida, vai ser melhor de três. Beleza? Então, mano, vocês já aguardem. Espero muito que vocês gostem da série, nova série pra vocês, Trap Day. Deixa o like, beleza? Pra eu saber que vocês estão gostando, mano. Mas deixa mesmo, aquele ritual do like pesado, ó. Um, dois, três, vai! Isso, 5 mil. Isso deu 5 mil, Guima. Vi 5 mil agora, duas vezadas só assim. Eu acho que eu vi 7, hein, mano. Você viu 7? Aí o Guima viu 7, tá vendo? Aí, ó, rapaz, eu tô achando que eu vi 10 ainda. Eita porra, pronto. Ó, galera, então espero que vocês gostem. Vambora. Aí foi. Vambora! E aí, cara, quem tá confiante que vai ganhar primeiro? Vai ser o Biel, vai ser o Cris, o Gugu, Gustavo Guima, o Jades Borracheiro, o Kozak, Léo. Vai ser quem? O Kiel, o Salsicha, Samuel, o Thiago, o Vini Vidal. Vai ser o que vai ganhar, vai ser. Não, o Microsoft! Tô na briga, ah, vai hoje. Ser o Kiel. Hã? Dessa vez vai ser o Kiel. Vai ser o Kiel. Não pode invertir, não pode invertir. Aí, ó, vai ser o Kiel agora. Mano, tô. Nossa, mano, que corrida foda essa daqui. Vamos lá. Espero que vocês gostem. Nossa senhora. Ó, o sarcasmo dele já tá. Que é aquilo ali no final? Que é aquilo ali no final? Meu Deus, nossa, é no farol aquela. Você gosta disso? Vocês estão tentando entender o que é o desenho, hein? Vambora. Pô, mano, eu fiquei quase em último, velho. Relaxa, muita gente vai perder esse checkpoint. Alguém perdeu ali. Era ali, rapaz. Que porra é essa? Ai, passei! Ai, eu achei que te peguei. É teste de CNH isso daqui? É ficar fazendo teste de CNH, teste de CNH. Ah, entendi. E é pista toda assim? Meu Deus. Puta que. Vai, Guima! Obrigado! Ah, peste! Valeu! Vai, Guima! Meu Deus, velho! Vai pra trás, bando de burro! Velho! Ô, velho, vocês são trouxas, vocês querem ir pra frente, pega o cheque e vem pra trás! Caraca, velho! O cara tá com a cara dentro do duro, velho! Esses otários! Nossa senhora, eu perdi o cheque, velho! Eu já perdi um cheque! Eu odeio! Olha ali! Ih, bugou! Bugou aqui. Ih, bugou. Bugou, eu achei. Alguém bate em nós aqui. Alguém bate em nós aqui. Quem tá em último aqui? Ô, Salsicha, bate em nós aqui. Ah, buguei. Não responda. Não responda. Eu buguei. O cara me deu uma acertada aqui, mano. Vocês estão aí dentro ainda? Não. Borracheiro da ré. Nós ficamos bugados aqui na frente. Ô, Mike, a gente bugou aqui. Eu tô saindo. A gente bugou aqui no início. Ui. Uai, como assim bugaram, velho? A gente realmente bugou. Olha o pedaço. Bugou aqui. Agora é três, agora preso dentro da rampa. É três?
O Kian tá aqui também, o Kian tá aqui também. Pô, mas o que vocês estão arrumando aí dentro, velho? Não é o que vocês arrumou, cara. Boa corrida. Aí boa corrida. O bagulho buga pra cá. Pô, velho, Marco pilantrão, mano. Pera aí. Ô, Maicon, não. Deixa eu ganhar essa daqui. Não, ô, Maicon, volta aqui, Maicon. Volta aqui, tá pera aí, velho. Não, só pra tu ver o que que tá acontecendo, velho. Porque não tem condições não, velho. A gente não sabe que não. Ai, passei esgotado. Ai. Não, eu vou gravar o que aconteceu. Grava aí que eu vou mostrar no vídeo aqui pra galera. É, eu também vou gravar o que aconteceu, porque eu tô vendo tudo sem daqui, já bota. Buguei de novo, eu consigo sair. Gravar os dois minutos. Tenta dar ré, velho, tenta dar ré. Nossa, batendo em mim, pô. Não, para aqui. Eu bati na merda do pau ali, velho. Vixe. Agora deu. Ai, é, tem primeiro de novo, vamos embora. Aê, desvirei! Ah, eu não consegui! Aê, desvirei! Peraí que eu vou ajudar você! Peraí que eu vou tentar ajudar você! Deixa eu passar! Ui! Eita, peraí que deu pouca velocidade! Eu acho que você, se você ficar embaixo, a hora que a gente cair capotando, você ajudar a gente a ficar em pé, é melhor! Aqui, ó, o Biel tá quase saindo aqui, ó, só que ele não consegue... Ele não olha a cacetada que eu faço. Ganhou uma cacetada. Não vale não, velho. Tinha que ter opção de eu telar vocês, mano. Não, vocês vão ver. Vocês vão ver a hora que a gente mandar o vídeo. Olha aí, ó. Só se não, virou. Ô, galera, acompanha aí o que, que aconteceu com eles aí, ó. Vou estar mostrando agora pra vocês. Acompanha comigo no replay, galera. O Trap Day pegou um, ó. Pegou mais dois, pegou três, quatro de uma vezada só. Aí pra você ver, ele perdeu o ponto de controle e a corrida, como é o nome, Trap Day, pegou ele e pegou mais um monte. Quer ver, ó? Vai aparecer mais um ali, ó. Olha que replay lindo. Foi pra vala. Trap Day, irmão, Trap Day. Vambora pro vídeo normal. Aqui não, filho, aqui nós conseguimos fazer acontecer, né, mano? Pela mágica do replay. Vambora. A gente bugou, velho. Desbugaram, mano. Não tem condições. Caramba, mano. Olha, metade da galera, praticamente. Não tem lógica, não tem lógica. A gente bugou ali. Vamos mais uma. Era só ter pegado a bandeirinha pra trás. Ô, foi bom esse aqui, foi bom. Foi bug, velho. A gente ficou dentro da rampa. Não gostei, não. Ficou dentro da rampa. Dentro da rampa, mano. Eu tô de cara com isso. Não. Pera aí, não, tu vai não, a galera já viu, a galera já viu, vocês gravaram aí, né? A galera já viu. A gente gravou. Demorou. Que comecem os jogos, aí, Vidal, que isso? Ô, Vini. Não sincronizou o tempo. Eu falei, deixa sincronizado. Que isso, Vidal. Que vai dar tempo. É uma vaca. Vambora. O problema é que tá de assistido. Eu não vou passar, não, eu só tô de novo. Eu só vou de rolê. É, na terra de cima, mais duas na nada. Ó, no freio? Ai, meu Deus! Porra! Opa, mano. Não vai estar aqui. Ah! Opa! Pô, velho, você veio. Ó, veio um. Eu vi um Ariel Nômade azul aqui do meu lado, eu só acho que é o mais. Você acha? Aí, velho, o Leonardo fez eu perder o ponto de controle, filho de um azul, hein, mano. Sacanagem. Agora que vai ficar bugado aqui é tu, que vai ficar bugado nessa rampa aqui. Ah, eu trofou, vê quem é que vai ficar agora bugado na rampa. Ô, velho, só não expulsa o ponto ali. Aí, passei. Nossa, um já ficou. Agora tem que dar em balde. Passei! Também passei, caramba! Ah, mano, tô bugado! Toma, mais um! Ah, não! Na moral, velho! Tô quietinho, tô quietinho aqui, tô querendo ganhar, mano!
Calma, Leonardo, aqui é foda. Bora. Bora, ah, porra. Tô feliz que eu passei naquela parte. Olha lá. Isso, véi. Primeira vez que o Leonardo vai conhecer essa parte. É. Bora aqui, ó, bora aqui, ó. Que é isso aí? Ah, eu bati na árvore ali, mano. Peguei o endereço dela ali, tava morto com saudade dela, você tá ligado? Ah, oh, fui pro lado errado. Gente boa, mano, aquela árvore ali, gente boa. Eu agarrei, foi na torre, você viu? Véi, o Vitor, o Vital, mano, foi embora. Não foi isso, Cris. Foi, eu tô agarrado aqui. Não, o Cris me roubou. Não, mano, por que tá rodando os outros? O cara não tá aguentando e tá rodando, irmão. Que isso? Boa, super, isso aí. Agora acho que fui eu que fui pra descobrir. Era? Acabou. Nossa, não, ô Cris, não. Foi isso. Caramba, mano, peguei mais uma posição ali, mano. Mano, daqui a pouco. Agora ninguém bugou mais, mais não, né? Não, foi eu que tô dentro da rampa. Ah, agora você sabe o que, que a gente passou. Ah, filho, vai tomar no zóio da goiaba. Eu tô caladinho querendo ganhar, velho. Bugou meu checkpoint, velho. Bugou. Opa, mim que passou dentro. Passei dentro, mas não contou. Pô, vai valer a colocação de supra aqui, velho, porque tá tudo nada. Não, tá... não, eu vou chegar no final, eu vou parar. Pô. Aê, passei o supra, aê, vambora. Vamos, borracheiro. Pô, velho, o Kozak vai ganhar esse trem de novo. Nossa senhora. Pera aí! Ah, véi! Que sacanagem, Cris! Porra! Ele só assiste tudo bom! Ai, nossa! Queima, não! O boss me trancou, não! Eu fui direto na área. Não foi só tu. Esqueci de te avisar, Queima. Deixa no Queima, deixa no Queima. Ai, do checkpoint. Sai! Você acha que eu vou deixar? Eu vou tentar voltar pra trás, pra pegar o checkpoint. Não, tem que tentar voltar pra trás. O reino se estrofa. É sacanagem, velho. Você me ferrou muito. Eu vou jogar lá pra trás, gente. Eu não sei que eu perdi. Ah, não. Deu perto. Ô, Mike, se eu não fosse atrás, eu teria ganhado, Mike. Ah, pô. Pelo menos eu terminei em quarto. Tá bom. Segundo, Ema, quarto. Ema. Ih, rapaziada, o Michael terminou de 4, rapaziada. Eu tô de 4. Ah, quatro. Terminei. Demorei 4 minutos pra terminar esse trem, velho. Mas me rodaram demais, mano. Me rodaram demais. Teve um maluco que me rodou ali, hein. Não, véio. É maldade. Eu não conheço. Não, é maldade. A gente não conhece. Eu e o borracheiro não conhecia uma pista. Ô, Michael, eu também não conheço a pista. Eu não tomei NC. Você não tomou NC? Não. Ah, então tá bom. Vamos mas lá, também... terceira e última corrida, terceira e última. É, galera, então não, vamos começar aqui a terceira e ótima corrida. Primeira deu Guima, não, primeira deu Kozak, segunda deu Guima. E vamos lá, eita, que é ele dele? E o borracheiro tá de DS3. O que é DS3? O que é DS3? É o Citroën, é o Citroën rebaixado pra caramba, socado no chão que ele tem. Vamos lá, vamos lá. Botei uma F-150 aí pra vocês no Pod Raptor. A minha é de BG, tá ligado? É, eu ia dizer a do Michael. Saiu da parada aqui agora. A LGBT. Já deu um carro aqui, puta merda. Perdi o chefe. Agora já era pra mim. E parece peixinho. Rapaziada, não deixa o. Ai, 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 ai. Pera aí, Vini. Pera aí, Vini. Pera. Não, mano, eu tava acelerando, velho. Vai, Biel. O Biel. Tem um pato. Sai daqui. Vou aqui, ó. É, desse vira, Biel. Começa a virar, Biel. Começa a virar, Biel. Aí você me tira, eu tinha que. Não. Ah, Biel. Não, não. Biel. E agora eu vou embora e vou deixar vocês aí, então que se foda. Mano, que pera aí, irmão. Eu fiz a curva ali lindamente. Tão muito burro, velho. Meu Deus do céu, mano. Nossa, velho, ô, já tá. Ah, não, bota.
Ô, oh, Michael, Zé, porque eu tô capotando aqui, velho. Tô capotando, hein? Não é Hilux aqui não, Zé. Mas parece Hilux. É, parece? Parece Hilux. Oi. Minha capotou ainda não. Tá capotando. A minha tá doida, tá bacanérrima. Vou matar todo mundo agora também. Ixi, aí no pó. Atrapalhar o Michael, se esperar. Sai daqui, Cris. Vou atrapalhar o Michael, você viu, pô. Ninguém me espera, por que que eu vou esperar você aí? Eu esperei, tu lá na primeira corrida, tu não foi lá me ver. Ah, viu? Eu tô vendo você aí, pô, pelo menos uma minha, né, velho? Não é possível. É, tá chamando o Michael. Fudeu! Uma minha. Perdi o checkpoint. Eu tô aqui na briga com o Michael. Isso, joga pra fora do checkpoint. Aê, perdi o checkpoint. Perdeu? Ah, rapaz, você não falou que tava. Já tinha já. Ah, mas você vê a suruba que virou aqui atrás de mim. Eu perdi um pau aqui agora, mas gostoso. Você vê que suruba ferrada que virou atrás de mim. Tá doido. Nossa, Deus. Eu senti a Nicki Minaj agora. Nicki Minaj. Tá doido, mano. A suruba ferrada, rapaz. Era o barulho do motor. Cadê vocês? Cadê vocês? E hoje, ó, rapaz, você sabe por que que deu certo essa curva, essa pista minha aqui? Nossa, ó, essa pista senhora. Não. É essa corrida minha que vai dar certo? Porque eu tipo assim, aquela curvinha lá do túnel, mano, eu fiz ela linda. Vocês viram? Quem viu ela? Eu nem parei lá, tá ligado? Eu nem parei. Ixi, eu tô de boa aqui, ó. Ah, titio Microsoft. Eita. Sério? Agora eu fiz bonito, velho. Fiz bonito. Ah, 3, nem pra ver que eu vou conseguir, mano. Qual foi o melhor tempo seu, Guima? Você lembra? Acho que foi 47. 3,47? E tu, Kozak? Acho que foi 3,45. Ah, então bati o recorde, irmão. 3,16. Tem que ver. O carro era melhor também, né, mano? Hã? É. O carro era melhor também. Pelos meus cálculos. 732. Pelos meus cálculos. Pelos meus cálculos também, você. Tomara. Não! Eu tô contigo pra mim jogar no bote, velho. Eu só tenho uma coisa a dizer. O DS3 ficou na frente do Raptor. Ai, tá bom. Mano, eu vou ficando nessa. Um forte abraço pra vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. E assiste mais aí, hein? É nóis.